Lá no centro. No centro? É. Tá indo onde Achei a agora? chave do ponto do trabalho. Pra almoçar. Autopeça São Francisco. Foi preso já, cara? Não. Fui só apreendido de direção perigosa. 2014. Eu uso pra fazer vídeo pra postar no, na internet. Tu é YouTube, YouTube, né? Tu? O menino que trabalha na oficina ali, né? Isso. Agora eu tô lá no, na de cima. É? Vai lá. Na hora. Ali eu... Por que tu anda com a viseira baixa, galera? É porque eu picava de sol, mas a outra esquenta demais. Né? É YouTube, ele me liga os vídeos dele aqui. Ei. Tá bom, vamos trollar os outros, ele. Ei, o Mike lá, né? É, vai lá. Ei, eu tenho algum problema de eu postar? Tem essa portagem aqui? Sim. O que tu acha? Só se tu fizer um elogio, né? É isso que eu vou fazer. Tu vai postar? Não, qual não. O teu canal, qual é? Cachorro do Grau. É 03, vem aqui, 03. Vem aqui. Qual é o teu canal, qual é? Cachorro do Grau. Tu quer postar aqui, um beijinho e tudo, ó. Quer? Tem algum problema de postar, não? Vai falar alguma coisa de mal, não? Não, o Rumi me conhece tudo. Vai, pode Marcelo, postar. Bota a abordagem padrão do Raio, viu? Pronto, obrigado. Valeu. Muito. Valeu pela atenção de vocês, viu? Valeu. Valeu, 03. Fazer nada de mal. Por isso que é bom a gente respeitar as polícias. Aí, só estão fazendo o trabalho deles, né? Esse é o trabalho deles. Isso eu acho bonito. Por quê? Porque sabe respeitar as pessoas. Sabe como abordar. As pessoas ficam dizendo, não, o Rai primeiro bate para depois perguntar quem é a pessoa. Cadê? Tá aí, o cara tratou de boa. Já... Não é nem porque ele me reconheceu, não, é porque ele trata as pessoas desse jeito. Se a pessoa parar do jeito que ele pedir, fazer o que ele mandar naquele momento, você vai ser bem tratado. Agora, se você ficar respondendo, ei, se você ficar respondendo, tratando mal os policiais, mandar você fazer uma coisa e você não fazer, ainda querer, é resmungar, ter razão, aí eles têm direito de reagir da forma deles, já que você não quer reagir da forma que ele está pedindo. Então, família, é isso aí. Quando você vê a polícia, você não corre, você para.